O tempo de isolamento por conta da pandemia é ruim, eu sei, mas não podemos negar que esse tempo trouxe a oportunidade que precisamos para repensar algumas coisas que em nossas vidas estavam no modo automático. Existem coisas que fazemos tão repetidas vezes que durante algum tempo passamos a fazer de forma automática, não é verdade? Não paramos mais para perguntar, por que que eu faço isso? Simplesmente fazemos. Muitas vezes essas coisas deixam de fazer sentido, mas mantemos a sua prática, porque nos acostumamos a elas, ou não paramos para pensar se de fato elas ainda são relevantes para nós. Esses dias parei para pensar sobre a igreja e a forma como nos relacionamos com ela. Veja só, o tempo de isolamento trouxe a oportunidade que precisamos para ensinar as pessoas que ser cristão não é frequentar um templo. Podes ir ao templo todos os domingos ou sábados, mas a prática da fé não se encerra nisso. Precisamos falar sobre isso. Paulo escreveu aos Coríntios dizendo, quer vocês comam, bebam ou façais qualquer outra coisa, façam tudo para a glória de Deus. Tudo quer dizer tudo. Isso significa que ser cristão é durante toda a sua vida e não em alguns momentos isolados. Quando você caminha, quando você conversa, quando você faz tudo. Muitas pessoas se perguntam, se o número de cristãos aumenta a cada dia, por que que o país não melhora em termos éticos e morais? É exatamente por isso, porque a nossa fé, infelizmente, tem sido exercitada no templo e não na vida, não nas escolas, não nas filas de multicaixa ou nas estradas. Nós precisamos repensar isso. O tempo de isolamento trouxe também a oportunidade certa para resgatar o sacerdócio universal do crente que há muito tempo anda adormecido. Veja, quando Pedro escreve dizendo, vós sois o sacerdócio real, ele não estava a se referir a um grupo seleto de pessoas. Ele se dirigiu à igreja, apontou para todas as pessoas e disse, vocês são sacerdotes, todos vocês. Posso imaginar como isso soou para os ouvintes originais do texto. Eles sabiam que apenas um grupo pequeno e especial tinha o privilégio de entrar no Santo dos Santos. Mas agora Pedro estava a lhes dizer que eles também podiam entrar para falar diretamente com Deus e interceder pelos outros. Isso é maravilhoso. Em outra altura, o escritor de Hebreus disse que a partir do sangue de Jesus podemos ousar entrar no santuário pelo novo e vivo caminho que Ele, Jesus, nos consagrou. Você tem a oportunidade certa para deixar de depender de um homem que fala em nome de Deus ou que ora por você. Você pode pegar as rédeas do ensino para sua família, você pode elaborar os estudos, você pode pregar, você pode ajoelhar na cama do seu filho e orar por eles. E daqui a pouco, enquanto você faz isso, Deus te enviará os outros. Sabe por quê? Porque você foi levantado e chamado por Deus como um sacerdote. Você precisa tomar posse disso. Eu pensei também que esse tempo trouxe a oportunidade certa para repensarmos o destino das ofertas e dos dízimos. É verdade. A igreja de verdade não precisa de templos grandes e luxuosos. A igreja de verdade precisa de escolas, bibliotecas, centros de acolhimento, projetos de alfabetização. A igreja de verdade precisa de assistência aos órfãos e viúvas. O templo que nos custou tanto dinheiro fechou, nós nem conseguimos usar. As cadeiras que compramos com tanto sacrifício estão vazias, nós nem conseguimos usar. Mas as pessoas estão aí, elas deviam ser o alvo das nossas contribuições, das nossas ofertas, dos nossos dízimos. As pessoas deviam ser os alvos. E por falar em dinheiro, penso que também chegou a oportunidade para a igreja mudar a sua teologia ou as suas ênfases. Aquele pensamento de que o dizimista fiel será guardado do mal não se provou verdadeiro. No final, a chuva caiu sobre todos os telhados. O óleo, o lenço, a meia, a água ungida se mostraram completamente ineficazes. O isolamento mostrou que não foi bem empregue o esforço investido para concentrar o pensamento do crente ao melhor dessa terra. Precisamos agora voltar para a mensagem da cruz, levar as pessoas a tomar a sua cruz e a seguir Jesus, entende? Ouça Deus falar nesse tempo de isolamento. Provavelmente, Deus está dizendo para a igreja mudar a sua rota. E se você ouvir Deus falar, você vai obedecer.